O título da mensagem de hoje é Não entres em pânico, então nós não vamos entrar em pânico, mesmo quando surgem assim, questões técnicas. E eu queria chamar a atenção dos irmãos para a passagem de Salmo 46, 10. Eu vou ler, os irmãos podem seguir a leitura. E diz o seguinte: Aquietai-vos e sabei que eu sou Deus. Serei exaltado entre as nações, serei exaltado sobre a terra. Quando os irmãos estão agora a pensar que eu ia continuar a ler, não, nós vamos ficar apenas no versículo 10. Encontrei algo tão rico aqui que eu gostava de partilhar com os irmãos, no versículo 10 de Salmos 46. Então, a palavra começa por nos dizer: Aquietai-vos e sabei que eu sou Deus. Quando eu olhei para esta passagem, algo chamou a minha atenção, que é a necessidade de nós nos aquietarmos para saber que o Senhor é Deus? Como é que isto funciona? Será que nós precisamos mesmo de estar aquietados para que nós possamos reconhecer Deus ou para que Deus seja Deus? Deus é Deus independentemente da forma como nós estamos. Deus não muda, Ele é o mesmo ontem, hoje, eternamente. E por isso esta passagem chamou a minha atenção. O que é que isto quer dizer? Eu, tentando colocar isto em questões práticas, quem é que está aqui hoje pode dizer que viveu assim alguns dias em que não esteve aquietado? Esteve, se calhar, preocupado, esteve, se calhar, estressado, que entrou, se calhar, um bocadinho em desespero, se calhar, tive sentimentos de tristeza, se calhar, alguns mais sérios, como amargura, lidar com todas estas sensações que fala de tudo menos estar aquietado. E será que neste momento nós esquecemos quem é Deus? Será que deixamos de conhecer Deus? Então o que é que a Escritura nos está a querer ensinar aqui? Hoje, aquietai-vos e sabei que eu sou Deus. Então aquilo que eu creio que a palavra de Deus nos está a querer transmitir não é que Deus deixou de ser Deus, mas nós precisamos nos aquietarmos para deixarmos Deus ser Deus na nossa vida. Para podermos dar lugar a Deus trabalhar na nossa vida. Porque enquanto andamos preocupados, enquanto andamos ansiosos, nós, vamos dizer assim, é como se tivéssemos desviado os olhos de Deus e estivéssemos com os nossos olhos colocados no problema. E nós precisamos de continuamente na nossa vida, mesmo vivendo as adversidades da vida, continuar com os nossos olhos focados em Deus, naquilo que Ele diz, na Sua palavra, nas Suas promessas. Porque assim nós passamos a vivenciar, pelo menos de dentro, e quando nós somos influenciados de dentro, nós vamos influenciar para fora. Ou seja, nós vamos receber um Espírito, isso vai trazer transformação na nossa mente, e isso vai manifestar também no mundo físico. Amém? Isto fez-me lembrar algo que é muito interessante, todos nós conhecemos, mas eu queria trazer algum contexto nisso, que tem a ver com o que todos nós conhecemos, Mateus 6,33. Buscai primeiro o reino de Deus e a sua justiça, e todas estas coisas vos serão acrescentadas. E aqui nós vemos a mesma lógica, o mesmo tipo de raciocínio. Às vezes o problema é que nós nos focamos nas coisas que nós queremos ver acrescentadas. Às vezes até na forma como nós oramos. Quantas vezes nós oramos, apresentamos o nosso caso diante de Deus, nós aprendemos, entre aspas, nós vamos e apresentamos o problema diante de Deus. Falamos de Deus acerca do problema que estamos a viver. Mas nós precisamos de começar a falar ao problema o quão grande é o nosso Deus. O quanto ele pode, o quanto ele é capaz. E isso faz a diferença na nossa forma de estar, porque nós somos transformados de dentro para fora, irmãos. Portanto, a palavra do Senhor hoje é: aquietai-vos e sabei que eu sou Deus. Amém, amém e amém. Agora não vamos esquecer a outra parte. O que é que diz a seguir? Serei exaltado entre as nações
e serei exaltado sobre a terra. Uma pergunta: como é que os irmãos acham que Deus vai ser exaltado sobre as nações e exaltado sobre a terra? Como é que acham que isso vai acontecer? Ainda voltando ao exemplo que tenho estado a dar, de Mateus 6, 33, nós muitas vezes olhamos para este versículo como um versículo-chave, mas às vezes nós esquecemos do que está antes. Mesmo no versículo antes, no versículo 32, diz para nós, escutem bem, não andarmos inquietos com o que comer, beber, vestir, e porque isso é o comportamento, vamos agora na linguagem de hoje, esse é o comportamento dos gentios. Esse é o comportamento daqueles que não têm Deus. Esse é o comportamento daqueles que não têm uma esperança maior que é Deus. Ou seja, andar preocupado por causa dessas coisas, isso é o comportamento de quem não confia em Deus, de quem não tem Deus. E nós, enquanto Igreja de Cristo, somos chamados para mostrar o exemplo. Por isso nós somos chamados a fazer o quê? Buscar primeiro o reino de Deus. Agir como a Igreja viva de Cristo, que busca primeiro os interesses do reino e a sua justiça. Irmãos, só fazer aqui um pequeno parênteses na justiça de Deus. É tão importante nós entendermos o contexto da justiça de Deus. Reparem que tudo, até na sociedade, é regido por leis, por normas, que as pessoas devem cumprir. Quem não cumpre certas regras não pode ter os benefícios correspondentes ao cumprir essas regras. Outras, inclusive, é que se quebra as regras, paga-se a penalização de não cumprir essas regras. Isso é a justiça, vamos dizer assim, humana. O próprio homem aplica a justiça. Mas nós precisamos nos voltar para a justiça de Deus, ou seja, nós precisamos de realmente cada vez mais buscar a palavra de Deus para nós podermos reivindicar as promessas de Deus para a nossa vida. E mais importante que isso até é nós estarmos focados em fazer a vontade de Deus para a nossa vida, porque ao praticarmos os princípios que Jesus nos ensinou, os princípios que a palavra de Deus nos ensina, não é para nos causar embaraço, mas é porque Deus tem em conta, quando traz a sua palavra, uma bênção para a nossa vida. Deus tem promessas para nós e há promessas na nossa vida que só poderão ter o seu cumprimento quando nós temos o cuidado de seguir a sua palavra. Já diz também em José, não é? José 1:8, para não se afastar de nós o livro desta lei. Nós meditamos na sua palavra, nós buscamos a sua palavra. Estamos dia e noite a meditar na sua palavra, para nos enchermos da sua palavra, que é a sua palavra que nos transforma e que nos leva ao lugar da vontade de Deus. Amém? Por isso, não estou a alongar um bocadinho aqui, mas voltando à passagem de Salmo, então como é que Deus poderá ser exaltado sobre as nações? Como é que Deus pode ser de facto exaltado sobre a terra? É através de uma igreja que cumpre o seu propósito na terra. É quando a igreja mostra a diferença. É quando a igreja realmente abraça o buscar os interesses do reino de Deus. Quando a igreja está empenhada em estabelecer o reino de Deus na terra. Agindo como reis e sacerdotes, como os comissionados para isso. Ser sal e luz. Porque se o nosso comportamento for o mesmo como as pessoas deste mundo, onde é que realmente vai estar a diferença? E eu queria deixar esta mensagem porque nos tempos em que vivemos, por causa do coronavírus, por causa de todas estas medidas, irmãos, é importante nós respeitarmos as medidas que são tomadas, é muito importante nós estarmos comprometidos com isso, mas estes são tempos em que pessoas que não têm esperança em Deus vão ter fome e sede de Deus. Porque a instabilidade gerada, o facto de não haver uma esperança, é uma oportunidade que, como igreja, nós temos, irmãos, escutem isto, é uma oportunidade que nós temos como igreja
de alcançar as pessoas para Cristo. Como é que ele vai ser exaltado? Através de nós, irmãos. Por isso nós, neste momento, nós precisamos de colocar a nossa vida diante de Deus, sabendo que ele vai acrescentar tudo aquilo que nós precisamos. Mas o nosso foco deve estar em ser empenhados no reino de Deus, em transmitir o reino de Deus, em alcançar as pessoas que neste momento não têm a mesma esperança que nós temos ao sabermos que somos filhos de Deus, que não têm a proteção de Deus na sua vida, que não têm a direção de Deus na sua vida. Amém, irmãos?